Eu tive um calor muito, um calor de vergonha. Com certeza. A pessoa pretende ajudar os outros seres. Ele pensa que as crianças vão atrapalhar. Claro, as crianças participam. Grande praticante. Depois disso, tive mais 3 filhos. Se ele aparecesse com a cara dele, eu não ia acreditar. Aparecer com a cara do Dalai Lama, 3 filhos depois eu me dei conta disso. Eu já era tarde. Né? Acende o éter, o éter estimula o ar, e fogo, água até a terra, né? Isso contagia, né? Quando você fala no amor, o amor é um caminho que contagia, porque você, eu sempre acho o ser humano mais complicado que os animais, porque o animal, você, talvez até por causa da mente, porque o animal quando você cativa, ele é mais difícil de cativar. Uma vez cativado, ele tem uma fidelidade, ele está sempre com você. Da relação que a gente tem. O ser humano já não seria assim. O ser humano não. O ser humano, ele sempre, ele vai e se dispersa, deprime, sei lá. A mente dele atrapalha o caminho, né? Essa ligação que você consegue com outro ser.
Porque o ideal desse loop, vamos dizer, porque o ideal se você ajudar o outro é que todos se iluminem. Aí é uma grande revolução. Eu acho. Né? Então, como contagiar? É através do amor. Esse contágio, acho que é a maneira mais fácil de pegar é através desse amor, dessa compaixão. Porque como é que você acende isso em muitos? Tem muita diferença de usar isso. Então, esse meio hábito do amor é um meio hábito, mas não é o único. Não. E depende da pessoa que anda. Por exemplo, se a pessoa está nos infernos, tu fala em amor, não deve ser. Ah, tá. O que não está só nesse plano, pode estar dentro da roda da. Dentro da roda da vida em diferentes lugares. Não, o caminho mas do amor é maravilhoso. Não, fora da roda. Você já está num plano aqui, que passou todos os 12 anos, já passou a roda da vida. Aí como é que esse luto? E essa se nós vamos ajudar seres que não estão mais na roda da vida, já estão liberados, já estão andando sozinhos. Não, não, seres da roda da vida para vir para essa iluminação. Uhum. Aí nós vamos usar diferentes meios hábitos, porque alguns estão nos infernos, por exemplo. Se chegar na sua da porta deles, eles não entendem. Os seres que estão, que são seres famintos, eles também não entendem o amor. Os seres indolentes, eles também não entendem bem isso. Então, tem alguns que entendem, alguns não entendem. Os reinos superiores, o amor pode ser um bom caminho. Mas os reinos inferiores, isso pode ser sinal de fraqueza. Para eles, né? Eles veem isso como sinal de fraqueza. Totalmente nova.